Tá procurando hunt nova pra caçar e parar de caçar as mesmas criaturas? Então se prepara que eu simplesmente criei um compilado com as melhores hunts de mage do level 300 até o level 500. Estamos de volta com a série de vídeos de hunt de todas as vocações por faixa de level. E hoje você vai descobrir onde caçar no seu ED ou no seu MS nesse momento de mid game pra você. Quer se tornar youtuber sem aparecer, assim como fazemos no canal GM Tibia? Então clica no primeiro link da descrição para aprender com quem me ensinou. Clica no primeiro link e comece ainda hoje. Tibia Blackjack, o site de apostas 100% seguras, onde você pode apostar suas Tibia Coins e ficar rico. Agora com novos jogos, acesse tibiablackjack.com, link na descrição. Fala aí, tibianos, eu sou o Renan, do GM Tibia, e o vídeo de hoje é a continuação de vídeos de hunt de mage. Já fizemos hunt do level 8 até o level 300, agora vamos às hunts do level 300 até o tão sonhado level 500. A maioria das hunts vão ser solo, mas sempre existe uma exceção ou outra. Como as características de druid e sorcery são parecidas, ambas conseguem desempenhar um resultado semelhante nos locais de hunt que vou mostrar, com uma leve vantagem para cada um em cada hunt. Vou dando dicas da hunt, avaliando e dizendo qual o melhor dano utilizado e quem tem vantagem, se é sorcerer ou druid. Além disso, o próximo vídeo de hunts aqui do canal é de mages level 500+, para aqueles que estão com o personagem mais potente nas suas mãos. Então, já se inscreve no canal. E um lembrete importante, esse vídeo é uma lista de hunts, não é um tutorial delas. Caso queira saber mais sobre cada uma, procure no YouTube o nome da hunt, que com toda certeza você vai encontrar um tutorial completo. Então, vamos começar. Primeiro, level 300. Como as faixas de level se esbarram do vídeo anterior com esse aqui, vou fazer um lembrete das três hunts level 300 que falei no último vídeo. Acho que todas as hunts do vídeo anterior funcionam para level 300+, até mesmo as de level 200. Mas como subir a régua nesse vídeo, só vou lembrar as de level 300+. A primeira é Carnivorous Rock, um clássico de lucro no Tibia, que mesmo tendo sido nerfada durante sua história, ainda é uma das melhores hunts de farm nessa faixa de level, podendo chegar até 500k por hora de lucro. O dano principal a ser utilizado é o dano de fogo ou gelo, dependendo da sua vocação. Tanto o Sorcerer quanto o Druid tem bom desempenho nesse local. Agora, se você quiser XP em vez de Profit, você pode ir nos Buster Spectre, na Cave lá de Darasha. Essa é uma hunt muito boa pra XP, apesar de ser cheia em horários de pico. Nessa hunt, as proteções principais são por dano físico, Life Drain e Gelo, e o dano principal a ser utilizado é o dano de fogo, bônus para os Sorcerer. Mas lembrando que Terra bate 100%, e essa é uma boa alternativa para os Druids. E a terceira hunt relembrada aqui é Azura Palace, hunt muito boa pra XP e com um loot muito legal. Lembrando de pegar todos os loots na volta seguinte que você matar, pra otimizar a XP por hora. O dano principal a ser utilizado nessa hunt é o dano de energia, e aqui a vantagem é grande para os Sorcerer. Os druids precisam ficar de olho nos Hellspawns, que tomam apenas 20% do dano de terra, e as Azuras Azuis, que tomam 0% do dano de gelo, mas ainda assim, um druid consegue caçar muito bem nesse local. Com relação ao dano recebido, o principal é o dano físico e o dano de morte, mas você vai levar danos de gelo, fogo, Life Drain, Mana Drain, e obviamente vai ficar drunk. Então, não esqueça de levar o Dwarven Ring, pois sem ele, provavelmente você vai fazer uma visitinha ao Henricus. Agora vamos falar de hunts mais avançadas. Na faixa do level 350, temos o Zao Palace, hunt abandonada, mas que ainda dá um bom lucro. Lembrando que essa é uma hunt alternativa, e o pessoal costuma caçar os Drakens antes dos Ghastly Dragons, e só vai nos Ghastlys quando está com o Summon liberado, melhorando ainda mais o loot. A hunt ainda ajuda quem não terminou os pontos da Boyful Society, e ainda possibilita você fazer bestiários, que se você ainda não fez, dá pra perceber que seu char já está meio capenga. O dano principal recebido é o dano físico e o dano de fogo, mas rola dano de terra e morte eventualmente. Nessa hunt você vai utilizar o dano de gelo nos Drakens e o dano de energia nos Ghastly, e ambas as vocações mandam muito bem por aqui. Outra hunt nessa faixa de level que é totalmente fora do radar, e em especial para a loot, é o Hive Outpost em Liberty Bay. Essa é uma hunt basicamente para lucro, e dá pra fazer 500k por hora de lucro, algo muito bom pra mage, e você consegue caçar no local até em levels mais baixos, mas nesses casos, jogando no estilo Homem-Aranha, colando nas paredes. Além disso, esse local tem muitos bestiários, então essa hunt pode te ajudar a pegar aqueles pontos de bestiário que estava precisando. O dano principal a ser utilizado é o dano de fogo, e o dano principal recebido é o dano físico e o dano de terra. Pra galera que comprou o char e não tem dinheiro pra itemizar, essa pode ser uma boa hunt, já que um Gil-7 resolve todos os seus problemas. Essa hunt depende de uma World Change, e ela é basicamente uma torre. Basta subir e descer sem ter medo de ser feliz. E a próxima hunt que vou falar ainda nessa faixa de level é o Warzone 6 com os Dire Maws. Essa é outra huntzinha muito boa pra Profit. Pra quem não sabe, essa é aquela hunt que você
você tem 8 horas para caçar depois de entregar o Suspicious Device. A hunt em si é bem fácil de fazer, basta você não ficar tankando as criaturas, porque elas batem bastante. A proteção especial é obviamente para o dano físico e o dano de terra, e o dano principal a ser utilizado é o dano de gelo, seguindo para o dano de fogo. Todas as vocações mandam muito bem no local, só preste atenção para não ficar bêbado com fungos da Warzone 1, 2 e 3. O Profit pode bater até 700k por hora, dependendo do preço do Suspicious Device, e a XP fica por volta de 3.5k a 4k na 150%. Agora chegamos ao level 400, e temos uma das hunts mais clássicas para os mages, estou falando do Cobra Baixo. Nesse level eu aconselho trapar os Vizier, e com eles trapados, dá pra fazer mais de 5k de XP na 150%, além de um Profit de mais de 500k por hora. A proteção no local é principalmente físico e earth, além de vir com todos os imbuimentos possíveis e necessários de mana e life leech, uma vez que esses imbuimentos ajudam muito a economizar na hunt, além de te dar, obviamente, uma maior segurança nela. O dano principal a ser utilizado é qualquer um que não seja terra ou físico. Pode utilizar o que bem entender, e até por isso serve para qualquer um dos mages. E uma dica importante para essa hunt é usar o Flask with Snake Poison, lá naquele caldeirão que fica no andar superior. Dessa forma, você deixa as criaturas nascendo com menos HP durante 30 minutos, melhorando muito a XP por hora. Lembrando que se precisar de Tibia Coins, o Rei dos Coins possui o melhor serviço. O link está na descrição, e com o cupom GMTibia você ainda recebe um descontinho. Continuando no level 400, temos a Spikes, um ótimo local por conta dos diversos bestiários que pode encontrar lá, sendo uma hunt bastante alternativa. Os danos no local são principalmente físico e fogo, e você deve utilizar majoritariamente gelo para matar as criaturas. Por isso, os druids têm uma certa vantagem nesse respawn. Você chega fazendo uns 3k na XP 150%, e o Profit gira em torno de 300k por hora. Local sempre vazio, mas que tá longe de ser uma hunt meta. Atenção! Um membro do canal GMTibia foi todo reformulado, e agora tem várias vantagens. Por apenas R$1,99, você tem acesso a selos de fidelidade, grupo de WhatsApp comigo e com os membros, emojis especiais, prioridade nas respostas, calendário de eventos do Tibia e muito mais. Por apenas R$1,99, você vai ter tudo isso. Então já clica aqui embaixo e torne-se membro agora. Agora subindo para a faixa do level 450, temos a hunt das alminhas em Port Hope, a famosa Lost Soul. Aqui a sua XP na 150 vai ficar em torno de 6k por hora, e o Profit gira por volta de 600k também por hora. A proteção principal é o dano físico e life drain. O local é bem espaçoso, o que faz com que você consiga correr tranquilamente, e em alguns servidores é bem vazio. Portanto, é possível caçar aqui até mesmo em horários de pico. Dano de gelo e fogo funcionam muito bem. E ainda na faixa do level 450, temos uma queridinha dos mages no jogo, que são os Elfos de Fogo. Nessa hunt você vai vir com a máxima proteção contra dano de fogo, obviamente, e o dano físico. E mesmo sendo uma hunt bem aberta, pode acontecer de você se trapar. E é aí que você vai ver a diferença da proteção ao dano físico, porque ele pode te salvar em uma trap. A hunt pode te dar até 6k de XP na 150%, e o Profit gira por volta de 400k por hora. Nessa, os druids saem com uma vantagem legal, justamente por causa das waves e wedges de gelo. Seguindo na mesma pegada do level 450, temos os Elfos de Gelo, onde nesse caso vamos ter a vantagem para os Sorcerer. O dano principal recebido nessa hunt é o dano físico, assim como o dano de gelo e o dano de morte, vindo especialmente das aracnofóbicas. O principal dano a ser utilizado é o dano de fogo e terra, e o dano de energia até que funciona. Digo até que funciona porque não bate bem nas aracnofóbicas. Druids, por favor, esqueçam o dano de gelo e foca apenas no dano de terra. A XP nesse local é a mesma dos Elfos de Fogo, por volta de 6k na 150%, e o Profit aumenta um pouquinho nesse caso, ficando em torno de 600k por hora. Mas antes, momento da inscrição. Vendo o que já mostrei nessa lista, nada mais justo que a inscrição, o like e o sininho. Clicando em tudo aqui embaixo, vamos para as hunts do level 500. Agora chegamos às hunts mais pesadas, e a primeira que vou falar é o Falcon Bastion, na Águia, também conhecido como Entrada do Oberon. O Profit nessa hunt fica em torno de 600k por hora, e a XP em torno de 5k na 150%. A proteção principal nessa hunt é para os danos físico e o dano de energia. Use e abuse de qualquer elemento que não seja morte nessa hunt, pois todos eles batem 100%. Druids e Sorcerer desempenham um papel semelhante nesse local. E uma hunt muito boa também para 500+, que normalmente está vazia, são os Reaper Spectre e as aracnofóbicas lá em Plains of Havoc. Lá você faz em torno de 6k na 150% e o Profit gira em torno de 500k por hora. Proteção principal contra o dano físico, pois a cave é bem apertada, além é claro da proteção a dano de morte, energia, terra e life drain que eventualmente vão acontecer. A utilização do dano aqui é principalmente do dano de fogo, mas o dano de gelo desempenha uma boa função e atende muito bem a druids em questão de waves e wedges. Lembrando que preferi dar uma gordura de level em algumas hunts, porque sei que muita gente que vem ver esses vídeos acabou de comprar um char e não tem muita habilidade no jogo. Mas se você for confiante, pode fazer as hunts que falei aqui, até em levels anteriores aos que sugeri. Lembra de alguma outra hunt nessa faixa de level? Escreve nos comentários que eu vou fixar todas as sugestões da galera no primeiro
primeiro comentário aqui embaixo. E se quiser mais hunts de mage, clica na sua tela agora para ver mais opções. Tem hunt no vídeo anterior que pode ser interessante para você.